E aí, galera, tudo bom, gente? De volta o Levi para trazer uma coisa muito bacana, gente. Bacana mesmo. Tava querendo demais trazer isso para vocês e conseguir um tempo para gravar, né? As pessoas que gostam, né? Eu acredito que a maioria das pessoas gostam dessa saga dos Transformers, né? Dos robôs e tudo. E o vídeo de hoje, gente, é justamente para mostrar para vocês uma das novidades que eu tenho trazido para o canal. O objetivo é, até o final, é montar o robô Optimus Prime do começo ao fim. O que quer dizer? Vou mostrar aqui para vocês a imagem do robô em si. E olha só, gente, que coisa linda. Esse robô aqui, normalmente da empresa da Altair, né, que eu recebi, e todos os meses eu tenho recebido as partes, né, para fazer a montagem. Que quer dizer que a montagem vai ser esse robô aqui do Optimus Prime, né, que é um dos líderes do Autobots, tá? Aqui a parte da frente, né, do collector do robô. E a parte de trás mostrando como é que ele vai ficar, né, em si. Mas mediante a isso aqui, essas duas imagens que veio, né, nas primeiras opções de peças para montagem, eles me mandaram também algo de muito interessante que eu vou mostrar para vocês. Primeiro, essa caneca, eu acho caneca. Tá vendo? Toda personalizada dos dois lados, toda personalizada com o nome dos Transformers. Eu acredito que vocês estão vendo aí, né? E mais outras coisas também que eles mandaram foi isso aqui, gente. Eu gostei muito. Mandaram esses dois posts. O primeiro post do Optimus Prime, né, para quem assistiu, né, os Transformers, né, onde Optimus Prime ele combate, né, o vilão, né, em Detroit, né, nos Estados Unidos, no centro dos Estados Unidos, e eles mandaram esse segundo post. Tá vendo aí, gente? Eu acredito que vocês viram, né, a imagem desses dois, né? E, gente, o objetivo em si do vídeo é registrar, né, passo a passo a montagem. E a primeira montagem vai ser essa aqui, gente. O número 1, né, que vem uma série de informações, né, a respeito da história dos Autobots. Né, tem um pouco de história mostrando como é que os Transformers chegaram ao mundo do comércio, né, como brinquedo, né, para vendas. E a parte também interessante demais é essa parte aqui, gente, que é a parte de montagem, passo a passo até o fim. E o objetivo, gente, é realmente terminar isso para vocês. E daqui a pouco, gente, vocês vão ver como é que tá legal a montagem. Vou começar a primeira montagem agora e vocês vão ver como é que tá bacana, gente, tá? Vem comigo e um bora lá, gente. Bora! É, gente, aí voltando. Aqui eu queria mostrar para vocês é o primeiro fascículo, né, como os franceses falam, né, montagem pas à pas, que quer dizer montagem passo a passo do Transformer Optimus Prime número 1, mostrando aqui bem para vocês terem uma ideia. E aqui, né, algumas informações. Os Transformers na sur le grand écran, que quer dizer
transforme na grande tela, né? Apresentação, tudinho. Deixa eu mostrar um pouquinho aqui para vocês verem. Tá vendo aí? Todas as informações, né? Um pouco da história de Optimus Prime, né? O líder dos Autobots. E normalmente é esse aqui que a gente vai montar eles, gente, passo a passo, né? E é muito interessante o fascículo que eles mandaram, né? Porque mostra um pouco a história, as características dos personagens, como Bumblebee, né? Ce petit est très grand, né? Que quer dizer, esse pequeno é muito grande, tá vendo? Todas as informações. Aqui um pouco de história, né? Autobots são marché, que quer dizer que eles falam um pouco de como os Transformers chegaram no mercado, né? Como brinquedo, né? E eles mostram um pouco, tá vendo aqui as informações, tá vendo? Os tipos de brinquedo, Autobots e Minicar. Bora mais aqui, né? Tá vendo aqui os modelos de vários que eles lançaram nessa época, né? Em termos de brinquedos. Mais acima, o primeiro Optimus Prime, tá vendo aí o modelo deles, antigo. E a parte que nos interessa é essa aqui, gente. Essa aqui, Optimus Prime La Tête, que quer dizer a cabeça. Que quer dizer, aqui está mostrando todos os utensílios, né, de montagem. Eu acho que vocês estão vendo bem aí. Les pièces de ce numéro, todas as peças e um número. Que quer dizer o número 1. E sucessivamente eles mostram, tá vendo? Como é que tem que fazer a montagem, tudo, tá vendo aí? E a gente vai ter que fazer isso aqui, gente. Número 1 aqui da montagem para vocês. Tá vendo? Os passo a passo. A gente vai fazer tudo isso, né? Olha aqui. Toda a parte de montagem para cabeça, tá vendo aí? Para chegar nesse objetivo aqui, gente, tá vendo aí? O objetivo é chegar nesse aqui, que é a primeira parte da cabeça. E aqui, né, mostrando, né, um pouco. É por isso que a gente vai começar agora, tá? Então bora ver o que vai dar, né? O primeiro modelo, né? E bora ver, gente. Bora ver como é que a gente vai se sair, né? É a primeira vez que eu tô montando isso aqui. A primeira vez, né? E olha aqui como é que apresenta, gente. Tá vendo aqui? Todas as peças apresenta desse jeito aqui. Tá vendo aí? E bora montar. Esse é o objetivo. Bora ver aqui como é que a gente vai fazer. Até que não é tão difícil, gente. Não é tão difícil. Tá vendo aqui? Deixa eu tirar aqui, deixar aqui de lado. Ao mesmo tempo eu tenho que me basear, né, pelo que o manual, né, nos mostra, né? É a única forma de poder montar bem, entende? E espero, né, que as coisas vai sair bem. Bora ver aqui. Primeiras peças do número 1, gente. Olha lá. Aqui.
Eu já estou dando uma olhada aqui, mais ou menos. Bora começar a tirar. Tá vendo aqui, gente? Não tem como, né? Todas de metal, gente, as peças. Todas. Todas de metal. A primeira parte para montar, que é a cabeça. Tô deixando aqui mais ou menos para vocês terem uma ideia, né? Todas as peças. Tirar tudinho. Aí a gente vai começar a montar tudo. Toda de metal, gente. É incrível. Olha só que coisa linda. Toda de metal. Bora ver. Né? E tem muita conexão, tá vendo? A eletrônica, tá vendo? Ó? Muita conexão eletrônica. A parte dos olhos. Olha aqui. A parte dos olhos do Optimus Prime. E bora ver o que que a gente vai ter que fazer, né? Vou tirando aqui peça por peça, né? Peça por peça, a chave de fenda, né? Pecinha por pecinha. Tirando aqui. E bora ver como é que vai ficar essa primeira parte, gente. Ok. Tá quase. Não é fácil, né, tirar essas partes aqui. Né? Os parafusos, né? Todos os parafusos, né? E normalmente cada parafuso corresponde a uma parte só. Aqui. Já tirei todo o negócio. Bora ver aqui. Como é que. O que que tem que se fazer, né? Brancher le câble de boîtier. Normalmente essa parte, mas digo sinceramente para você, gente, é incrível. Etapa 1, né? É essa aqui mesmo. Tá vendo aqui? Essa primeira parte aqui vai ter que colocar depois as pilhas. Bora ver aqui. A primeira. Tac, tac. Tô tendo um pouco de dificuldade de ver aqui, mais ou menos, mas dá para entender aqui. Bora ver aqui. Ao mesmo tempo tenho que olhar aqui, gente. Ok. Ok, o primeiro. Aqui, tá vendo? Conectar nesse aqui. É o que eles falam, né? Ok. Tá vendo aqui?
onde vai ser colocada as pilhas. Bora ver aqui. O segundo que é, tá vendo? É tipo um conector. Nesse aqui, tá vendo? Bora conectar. Desse jeito, tá vendo, gente? Desse jeito aqui. Uma das primeiras partes, né? Já foi. Deixa bem aqui. Bora ver. Etapa 1-3. 1-1-1-3. Tentando ver aqui se não tá faltando alguma coisa, né? Isso aqui provavelmente, essa peça aqui provavelmente é a parte do olho. Provavelmente. Ok. Bora pegar. Essa aqui, tá vendo? A parte dos olhos. Tá vendo? Aí coloca desse jeito. Tá vendo aí? Não sei se vocês estão vendo, mas é azul a peça. Aí como é os olhos, né? Tem que colocar aqui. Tem uns LEDs. A primeira vez, gente, a primeira vez na minha vida que eu tô fazendo isso aqui. Primeira vez. Ok. Deixa eu ver aqui como é que tem que ser feito. Essa aqui é outra parte. Provavelmente se conecta aqui. Deixa eu ver aqui. Não é fácil, mas ok. Introduire le support des yeux. Ok, dans les mains. Ok. Api. O que é interessante também nos parafusos tem correspondendo, gente. Tem. Tá correspondendo aqui os números, né? E bora ver aqui. É, esses mesmo. Tirar aqui todos os parafusos para poder usar. Deixar aqui para cá. Como eles são do mesmo tamanho, né?
Ok. Tá vendo? Aí. Bora. Bora ver o que que vai dar, né? Ok. Tá vendo só? Bacana, ó. Primeiro parafuso fixado. Não precisa apertar muito, muito, né? Para não correr o risco de quebrar. Alô. Esses parafusos correspondem ao UAP. Não sei se vocês estão vendo aí. Tem um A e um P. Agora, deixa eu ver aqui. Tem que colocar outro, né? São esses. Tem que colocar dois parafusos aqui, fixado com essa parte aqui, que é a parte dos LEDs dos olhos. Bora lá. Fixar desse jeito. Deixa eu abrir aqui para facilitar maior, né? Tem três o total. Três, né? Bora ver. Tem que fixar dois. Também o que é interessante, tá vendo? A chave de fenda, ela é magnética. Ajuda também a posicionar o. Deixa eu ver aqui. Tô achando bastante interessante porque é a primeira vez que eu tô fazendo isso. É a primeira vez. Mas é muito, tá vendo aí? Bora fixar o outro. Bora ver o que que vai dar. Opa. Do mesmo tamanho. Olha lá. Aqui. Ah, tá bom agora. Tá vendo aqui, gente? Olha aí. Essa parte já. Agora, etapa. Ok. Que do LED, tanto é aqui mesmo, gente. Tô tentando ver aqui, mais ou menos, normalmente é aqui. Agora eu tenho que ver o número de vis. 2BP, o quê? AP.
Bora ver aqui. Pegar uma AP. Normalmente é aqui. Será que eu estou colocando errado? Não sei. Mas bora ver. Ah, agora sim. É esse mesmo. Tá vendo aqui, gente? Olha aqui. A parte do rosto. E bora. Colocar. Bem aqui. Tá vendo aí, gente? Ó. Muito bom. Agora eu acredito que tem que vim colocar umas peças. Deixa eu ver. Tô olhando aqui a posição. Ah, ok. Essa aqui é a parte de trás, gente. De trás da cabeça. Normalmente. Tem que. Tem que ver uma boa posição aqui. Normalmente é aqui. Deixa eu dar aqui uma pequena pausa aqui, ver aqui um momentinho. É, gente, olha, agora a gente vai tentar fixar aqui, né? Fixar bem, essa parte com essa aqui. Fixa bem essas duas partes. Só tem só que encontrar a posição, como diz, a posição certa, né? Yes. Tá vendo aí, gente? Ó. Ó, aí, tá vendo? Aqui é o local para colocar as pilhas. Eu vou colocar daqui a pouco. Mas tem um negócio aqui que tá bloqueando, não sei o que é.
Esqueci de colocar aqui. Agora sim. Tá vendo? Agora tá bom. Agora eu tenho que colocar esse aqui. Olá. Ai, quase eu quebro. Colocar bem aqui. Esse tá bom. E fixar esse aqui. Esses dois. Opa! Ai, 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 eu tenho que fazer atenção com o fio para não imprensar. Agora sim. Tá vendo aí, gente? Ó. Ó como ficou. Tá vendo os olhos do Optimus Prime? Tá vendo? Beleza. Tá vendo? Agora tenho que fixar uma. Um parafuso bem aqui. Tá vendo? Ok. Agora eu vou aproveitar, gente, vou logo colocar as pilhas. Já fecha logo, né? Deixa eu. São três pilhas ao total, né? Três pilhas. Ok, deixa eu tirar isso aqui. Olha bem a posição desse jeito. Ah, não é fácil. Ah, caramba, caiu aqui a pilha aqui no chão. Ok. Não é fácil. Tem que colocar as três de uma vez só. Yes. E agora colocar essa pecinha, né? Tá vendo aqui? Olha aí. E acredito que seja. Deixa eu ver aqui qual pecinha é. Um momentinho. AP, ok, essas aqui. Colocar mais outra. Até que aqui tá bom. Ok, tá vendo aí, gente?
Beleza. Agora, bora ver qual a próxima etapa. Aqui. Colocar essas pecinhas aqui, tá vendo? Não sei se é aqui. Mais uma parafuso. Tô vendo aqui. É isso mesmo, tá vendo aqui? E o outro do outro lado. Tá muito, é isso mesmo. Espera aí, tem que tirar, gente. Vou ter que tirar. Normalmente tem que fixar o eu troquei os dois lados, gente. Esse aqui normalmente é aqui. Aí colocar. Olá. É, não tá. É, eu não sei se é o parafuso. Normalmente é o petit tenon, o quê? Eu acho que é o parafuso. Deixa eu ver se não é esse. Que tá muito estranho. Não. É esse mesmo. Mas não tô entendendo por que tá dando errado. Normalmente é esse aqui. Ah. É esse mesmo. Ok, lá c'est bon. Tá
vendo, gente? Olha aí. Agora tá bom. Agora bora ver aqui. Esse aqui. Olha aí. Mais uma. Deixa eu ver. Ah, ok. Ok, deixa eu cumprir. Mais uma nessa aqui. Vou ter que tirar aqui. Normalmente tem que colocar esse aqui desse lado e a parte de que vem desse. Aí eu tenho que fixar. Vamos lá. Tá vendo aí, gente? Ó. E agora, conectar isso aqui. Aqui. Olha aí. Tá vendo? Beleza. Agora eu vou ter que retirar isso aqui, gente, porque eu coloquei o parafuso, bem dizer, o parafuso errado. É por isso que tava dando uma diferença grande. É isso aqui, o parafuso para colocar o CP. Vamos lá. Bora ver aqui. Agora tá bom. Agora ficou bom. É o parafuso certo, que é ele que encaixa nos dois. Ah, agora sim, tá vendo? Agora qual a próxima parte? Isso aqui. Tem que ver bem a posição.
Yes. Tá vendo aqui? Para ligar. Ó. Olha aí, gente. Tá vendo? Muito bacana. Tá vendo aí? Deixa eu apaguei aqui a luz para vocês verem. Olha aí, ó. Agora, bora passar. Não falta muita coisa para terminar. Deixa isso aqui. Ok. Tá vendo agora? Passar para essa etapa aqui, gente. Aí pegar. As peças. Olhando aqui direitinho. Acredito que seja esse. Acho que não. Estranho. Ó, tá vendo aí? E agora colocar outro. Normalmente é isso, pelo que eu tô vendo aqui. Por que não quer entrar? Estranho. Esse aqui tá bom. Esse aqui também. É estranho que os outros não estão. Normalmente é aqui. Deixa eu virar aqui a posição para ver. Normalmente não é nesse porque é muito. Ah, ok. Eu entendi porque não tá conectando. Aí, aqui essas duas partes. Tá, beleza. Agora vem esse aqui. Bora ver aqui como é que é. Normalmente é desse jeito aqui. Olha aí, gente. Tá vendo? Agora. Bacana, ó. Esse aqui já tá pronto. Bora fazer no outro. Mais outro. Tá vendo? Beleza. Os dois está pronto. É, agora teve algo
que normalmente eu tenho que colocar o que? AP. Os dois últimos parafusos, né, da opção AP, eu vou ter que fixar eles. Bora ver. Um já foi. O outro. Deixa eu ver aqui. Tô olhando aqui o tamanho aqui deles. Ok. Tá vendo aí? Isso aqui é para movimentar a cabeça, provavelmente. Ok. Laço é bom. A parte das pilhas já foi. Okay. Agora, bora fixar a. Que tá? Espera aí. Realmente tem que bem respeitar as posições de encaixe. Ok. Aí, gente. Tá vendo? Bacana. E agora. A segunda parte, olha aí, gente, a cabeça do Optimus Prime e a última peça, né? Sempre respeitando a posição, né? Deixa eu ver aqui se tá faltando alguma coisa. Não. Olha aí, gente. Tá vendo aí? Tô muito contente. Mas tá vendo aí? A cabeça do Optimus Prime. É isso aí, gente. Eu tô muito feliz de ter realizado a primeira parte, né, do Optimus Prime e realmente é muito top, o modelo em si, muito bem feito. Vocês estão vendo aí os detalhes, é incrível o detalhe, tá vendo aí? E é isso, gente. Eu sinceramente agradeço a todos vocês por estarem apreciando isso aí, tá? E de toda forma, a gente se vê no próximo vídeo, tá? Pra gente continuar fazendo a dar início à segunda etapa, beleza, gente?
Fique com Deus e até o próximo vídeo, tá? Tchau.